Tenho certeza que você conhece um desses lugares. Essa casa te lembra algo. Dessa mata, com certeza, você vai lembrar. A parte da piscina. O corredor dos quartos. A parte da churrasqueira. Dessa sauna não tem como esquecer, com certeza você se lembrou agora. O canil. O poço de 55 metros. A casa do caseiro. O salão de festas. Essa era a chácara do Italo Mateus. E aí, bateu a nostalgia dos vídeos.